Bom, boa tarde a todos. Então, antes de começar a minha palestra, eu queria agradecer a presença de todos e também agradecer ao pessoal do Cielo pelo convite, pela oportunidade de falar nesta celebração, porque realmente é uma celebração dos 15 anos do Cielo. E, pessoalmente, para mim é muito importante, já que eu formei parte durante pelo menos dois períodos do Conselho Consultivo do Cielo, e foi um aprendizado muito importante para mim, né? Então, eu queria mostrar para vocês alguns dados do nosso periódico, a Química Nova, que, como Abel colocou na parte da manhã, é um dos mais populares da coleção Cielo. E é um caso especial, já que é o caso de um periódico multilingüe, sí? Mas, para entender um pouquinho mais por que a Química Nova é assim, é importante falar que a Química Nova é uma das publicações da Sociedade Brasileira de Química. Sociedade Brasileira de Química é uma sociedade científica sem fins de lucro e é um centro editorial em química no Brasil. Esos que están ustedes viendo lá son las diferentes revistas o publicaciones que forman parte de ese conglomerado editorial que nos llamamos de SBQ Pub. Entonces, nos tenemos o Journal of Brazilian Chemical Society, que también forma parte de la colección Cielo, una revista multidisciplinar de química y que es publicada exclusivamente en inglés. O índice de impacto de esa revista es de 1.3 aproximadamente, está dentro de los datos que Abel mostró. A Química Nova, que fue la primera publicación de la SBQ, tiene ya 36 años, entonces tiene la misma edad que la SBQ, y es lo que durante mucho tiempo se llamó como el órgano oficial de divulgación de la sociedad. É uma revista científica e que é publicado em três línguas. É publicado em português, em espanhol e em inglês. Alguém me perguntou no almoço se nós publicávamos cada artigo em três línguas. Não. Nós publicamos artigos em inglês, artigos em espanhol, artigos em inglês e em português, dependendo da língua na qual os autores desejam enviar o artigo. Nós temos outras publicações. Química Nova na Escola, que foi uma coisa que foi saiu da Química Nova e está dedicado fundamentalmente à pesquisa em ensino de química para segundo grau. A Revista Virtual de Química, que é uma revista que começou na Regional de Rio de Janeiro e agora forma parte do conglomerado, e é uma revista que só trata de trabalhos de divulgação. Nós temos o boletim eletrônico, que sai todas as semanas, trazendo as diferentes novidades da sociedade, e também temos a Química Nova Iterativa. Vocês veem que a Química Nova teve seus filhos, nós temos pelo menos dois filhos já. A Química Nova Iterativa, na realidade, é um portal que o que faz na web pegar artigos, por exemplo, da Química Nova ou da Química Nova na Escola, e coloca esse artigo de uma maneira totalmente mucho más iterativa. Entonces, nos tenemos, por ejemplo, vídeos, tenemos colecciones de moléculas, tenemos cosas con animación en base a todo acervo que nos ya tenemos en la Química Nova. ¿Por qué que estoy explicando eso? Estoy explicando eso porque cuando nos hablamos de internacionalización, siendo de que la química estaría dentro de lo que nos podríamos llamar de ciencias duras, o fato de que a Química Nova continue sendo publicado em três línguas é devido ao fato de que cada uma das revistas da Sociedade Brasileira de Química tem a sua missão. E eu concordo com o que o Fernando colocou anteriormente, cada editor de revista tem que inicialmente se perguntar qual é a missão da minha revista. Então, dentro da Sociedade Brasileira de Química, cada uma dessas revistas tem a sua missão específica. O JBCS é aquele que é exclusivamente em inglês e o que nós queremos é que, e esperamos atingir o maior fator de impacto, por exemplo, possível.
a maior internacionalização, no caso da química nova, a missão que nós nos temos colocado é de continuar sendo, porque já somos, a principal revista de química em Iberoamérica. Então, nós vamos a continuar com as três línguas. Viu, Rogério? A RBQ é um experimento que se está fazendo para pegar artigos de divulgação, mas também é uma escola de formação de lideranças no que se refere à editoriação científica. Então, outro caso. Então, eu quero falar esse tipo de coisa, porque, sendo da química, se a Química Nova fosse a única revista da Sociedade Brasileira de Química, o meu discurso seria completamente diferente. Muito bem. Então, já falando da Química Nova especificamente, esses são alguns dados numéricos. Está classificada na Qualis Capes como B2 e indexada nas seguintes bases. No ISI, o factor de impacto no último ano foi de 0,737. Eu digo que a grande maioria, vocês vão ver os números depois de nossas publicações, são em português. Na Scopus, no Cielo, nós formamos parte da coleção inicial do Cielo, e no Chemical Abstract. Então, o que vocês podem ver que o factor de impacto pode se considerar como que tem sido mantido praticamente estável, apesar que a quantidade de artigos que nós publicamos va aumentando. ¿Sí? Entonces, por ejemplo, esos son algunos datos también tirados de Web of Science y lo que hace que de dónde se calcula efectivamente ese factor de impacto. Esa lista que está ahí es una cosa que nos estamos viendo siempre. Esa es la lista de los trabajos publicados en Química Nova desde su fundación, que son los más citados. ¿Sí? Entonces, esa lista muda un poquito, pero lo que llama la atención, si ustedes ven, es de que todos esos artículos que aparecen aquí no Web of Science, obviamente están en inglés, su título, porque así como aparece no Web of Science, pero si ustedes entran no full text de cada uno de esos artículos, todos están en portugués. Y todos son artículos de revisión. Entonces, eso nos ya sabemos de que es, digamos, uno de los puntos fuertes de la Química Nova, de procurar buenos artículos de revisión en portugués, y es una de las cosas por la cual la revista es conocida y es bastante lida. Factos relevantes que yo podría nomear, la manutención del factor de impacto, o fato de que nos queremos manter de ser a publicación en química con mayor factor de impacto de Iberoamérica, las revistas publicadas en Iberoamérica. Considerando que los artículos son escritos mayoritariamente en portugués, los índices alcanzados son excelentes. Y a otra cosa, y eso es una cuestión que forma parte de nuestra misión, es que a Química Nova, além de publicar trabajos científicos, también es un respetado foro de discusión de asuntos de interés de la comunidad académica. ¿A qué yo me refiero con eso? Química Nova publica trabajos que no sabemos que no van a dar factor de impacto, pero sí dan una visibilidad muy grande para nuestra revista. Por ejemplo, nos publicamos un análisis estadístico, y fuimos los primeros en publicar un análisis estadístico completo que el Comité de Química del CNPq hizo, totalmente detallado y por los técnicos del CNPq, cuando son distribuidas las bolsas de productividad en pesquisa en cada una de las áreas. Para los brasileros que son de la comunidad de química, saben perfectamente que la distribución de las bolsas de productividad en pesquisa es un tema bastante espinoso. ¿Sí? Entonces, Química Nova publicó y publica siempre y tiene timing, porque inmediatamente que sale la clasificación nos publicamos ese tipo de artículos. Ese tipo de artículo no da factor de impacto, mas cuando eso sale, eso aparece en la revista de FAPESP, aparece en el portal del CNPq, aparecemos en la Folha de San Pablo, y todo el mundo sabe que en la química eso es totalmente abierto. Y a Química Nova que publicó. Ese es también tirado de Web of Science, y es una cosa de que nos hacemos cuestión de mostrar.
nós fizemos no JCR uma procura de revistas que são no mundo similares a Química Nova. Então, nós colocamos que a revista seja multidisciplinar em química, mas no quesito língua, nós colocamos multilingua, ou seja, que publique artigos que não sejam exclusivamente em inglês. E ordenamos isso em função do fator de impacto. Então, vocês podem ver aí na tabela, que aí aparecem, por exemplo, nós estamos mais ou menos no ponto, no décimo lugar no mundo, comparándonos com revistas que são como nós, não tem sentido nós nos comparar com o Journal of American Chemical Society, por exemplo. E tem revistas que são, por exemplo, de Israel, aqui está Helvetia Química Acta, Canadian Journal of Chemistry, Química, que é da Sociedade Suíça de Química, esta é da Sociedade Croata, sim? E aqui aparecemos nós. E o que eu chamei a atenção é de que, se bem estas revistas de aqui continuam publicando trabalhos fundamentalmente em inglês, mas também com alguns trabalhos em língua original, a grande maioria dessas revistas tem já passado para os grandes conglomerados editoriais, por exemplo, Elsevier, Pergamon, Wiley, etc. Então, é importante de fazer esse tipo de análise. Na questão de trabalhos, sim? O número de trabalhos que são submetidos na Química Nova para uma revista nacional, vocês podem ver de que nós estamos, já faz vários anos, em alrededor de 1000 trabalhos submetidos por ano. Sim? Desses trabalhos, nós temos que 67% é do Brasil e nós temos que 14% é do exterior, sim? Nós colocamos o Estado de São Paulo separado porque nós temos que prestar contas na FAPESP também, sim? Então, essa é mais ou menos a quantidade, mas o que nós estamos vendo é de que, paulatinamente, a quantidade de trabalhos submetidos do exterior tem começado a aumentar, sim? Não está aparecendo aqui, mas o que nós temos, esse título que está faltando aqui, é na quantidade de trabalhos que são efetivamente publicados. Aqui nós temos submetidos, aqui os que são publicados. Então, na quantidade de trabalhos publicados, nós também vemos de que a porcentagem de submissão do exterior é bastante similar à porcentagem de publicados do exterior, o que significa que os trabalhos que vêm do exterior para a Química Nova são efetivamente de qualidade, sim? Então, conseguem ser publicados. Sim? Oh, bom, aqui está. E nós temos participação de Portugal, de Espanha, Irã, Paquistão, Índia, sim? E outros países, de praticamente todos os países da América Latina. Sim? E a outra coisa é, de todas as modalidades de trabalho das quais nós publicamos, ou seja, artigos originais, revisão, notas técnicas, nós temos também uma seção de educação, que somos os únicos que publicamos educação em química, e temos a questão lá da parte de assuntos gerais. Na parte de assuntos gerais, nós só temos os artigos que se referem à política científica, também nós publicamos trabalhos em história da química, que também não existe outra revista que publique esse tipo, e nem sequer as revistas internacionais em química publicam nessa temática. Então, essas são as particularidades da revista. Mas vocês podem ver de que a grande maioria, onde nós damos fundamentalmente a ênfase, é nos artigos originais. Sim? Então, o que que nós... Quais são as estratégias para melhorar essa visibilidade e para melhorar a qualidade dos trabalhos? Que nós procuramos bons trabalhos. A nossa missão é também aumentar a qualidade desses trabalhos. Para evitar represamento, que sempre é uma reclamação dos autores, nós adotamos diferentes estratégias. Uma foi aumentar o número de fascículos, nós publicamos neste momento 10 fascículos e próximamente nós vamos a passar a ser anuais, ou seja, vamos a publicar 12 mensais, ou seja, 12 fascículos, e já faz pelo menos 6 anos
que nos publicamos material suplementar. Eso es, por ejemplo, nos limitamos un número de páginas que cada artículo puede tener, más na parte online da revista nos publicamos material suplementar que eso no tiene límite de página. Entonces, por ejemplo, todo lo que sea, por ejemplo, para química, espectros y todo lo que sea material que sustenta a parte experimental puede ir na parte de material suplementar. A veces, a cantidad de páginas publicadas en el material suplementar es igual que a página que realmente es publicada en la revista. Otra cosa que nos hemos visto últimamente es la cuestión de que lo que ha aumentado muchísimo, y nos acreditamos que eso es por la visibilidad de la revista, es a porcentaje de recusa. Históricamente, el porcentaje de recusa de nuestra revista era de aproximadamente 40%. En este momento, ese porcentaje de recusa está en 60%, 70%. Los trabajos son ruins. No es por eso. Es que grande parte, pelo menos un 30% de los artículos, son recusados directamente pelos editores, lo que significa más trabajo para los editores, obviamente, mas esos trabajos no van para peer review. ¿Cómo que se, por qué que eso acontece? Bueno, acontece que porque nos cuidamos a política editorial de revista. Es una revista de química. Entonces, tiene que haber desenvolvimiento químico de calidad para que el artículo vaya para frente. Muchas veces esos artículos que son recusados directamente por el editor se debe simplemente porque el artículo está fuera del escopo de la revista. Caso típico, por ejemplo, una revista o un artículo que ven en alimentos. Bueno, si simplemente es la determinación de porcentaje de sodio, potasio, etcétera, etcétera, que tiene un alimento, en un alimento, más que no tiene un desenvolvimiento que sea de interés químico, bueno, ese artículo ni siquiera va a ir para revisor. Nos vamos a indicar para el autor que envíe para una revista de alimentos, no es para Química Nova. Independientemente de Química Nova ser una revista que tiene un factor de impacto mayor. Entonces, posiblemente por eso el autor quiere publicar en Química Nova. Entonces, eso ha sido un desafío en el último tiempo, realmente. A cuestión de los tiempos, este último año que nos vamos a estar publicando la revista en papel, a partir del año que viene nos pasamos solo para la revista en virtual. ¿Sí? Entonces, el tiempo medio de entre el aceite y la publicación en la web está en 3 meses y nos acreditamos que eso va a disminuir. A cuestión de lengua, ¿sí? Como ustedes pueden ver, ahí nos hicimos una cuestión de ¿cuál es el porcentaje o número de artículos que son publicados en portugués, en inglés y en español? ¿Sí? Ustedes ven de que la gran mayoría de los artículos es en portugués, es una revista brasileña, más la cantidad de artículos, mismo de autores brasileiros o de autores de fala hispana, que envían un artículo en inglés, está aumentando. ¿Sí? Entonces, más aproximadamente eso está en un 30% y un porcentaje menor en español. ¿Sí? Ese también fue una brincadera. Nos tenemos un nuevo asistente editorial que adora de brincar con los JCR. Entonces, él comenzó a brincar con los números y él fez un ejercicio que nos hallamos bastante interesante. ¿Sí? Él fez, por ejemplo, calculó cuál que sería el factor de impacto de la revista comparando con lo real que el JCR da, más cuál que sería el factor de impacto con la revista si, por ejemplo, nos publicásemos solo artículos originales o las notas técnicas o las revisiones. Ustedes pueden ver, el factor de impacto de Química Nova es 0.00736. Si nos considerásemos las revisiones, que no sabemos que son muy citadas, el factor de impacto de Química Nova sería de 1.084. ¿Sí? ¿Qué acontece? Bueno, aparte de educación, tiene un factor de impacto menor, pero esa comunidad también es menor. ¿Por esa razón nos vamos a dejar de publicar ese tipo de artículos? No, porque está en nuestra misión de
ter artigos desse tipo de qualidade. A mesma coisa se pode fazer com a língua, sim? E aqui vocês veem, por exemplo, algumas coisas que chamam a atenção. Com o inglês, obviamente, seria um pouco mais alto esse fator de impacto, mas olha o que acontece com o espanhol. E também se pode fazer com os países. Então, isso foi uma brincadeira que eu aconselho a todos os editores de fazer. E, por fim, está relacionado com o que o Abel tinha colocado, aquela questão de que a missão da química nova são muitos, possivelmente nós não vamos a conseguir aumentar terrivelmente o nosso factor de impacto do JCR, mas nós somos uma revista muito lida em nossa comunidade. Todo mundo olha a Química Nova. E vocês podem ver, por exemplo, esses são os acessos de Química Nova no Cielo. Então, vocês podem ver os números, sim? E nós, o que fizemos também, essa comparação com a língua. E se nós comparamos isso, por exemplo, com o JFSS, que seria o nosso irmão, eu não vou comparar com outra revista, mas com o nosso irmão, esses números por aqui são de aproximadamente 700 mil e nós estamos na ordem do milhão. Então, eu acho de que isso era fundamentalmente o que eu queria passar para vocês, sim? E eu agradeço a atenção de todos.